¡Guacarano! What are you trying to do? E aí galera, tô aqui, né? Vou fazer um mix aí, um resumo de tudo que aconteceu nessa preparação do Paulista aí. Levei a categoria Júnior acima de 75 quilos, que ela dividi em duas, até 75 acima disso. E o overall, que quando compete o até 75 e acima disso. Queria dizer muito obrigado, o sentimento que eu tenho aí por tudo e todos é de gratidão. Então, muito obrigado a todo mundo aí que... Agradecer primeiramente a Deus. Posteriormente... A
a minha família. Porque quando alguém ganha, ele não tá sozinho. É nóis, moleque. Tamo junto aí. Batalha. Não, peraí. É difícil entender, né? Tem coisa que só a gente sabe que a gente passa. Que quando a gente ganha, a gente não ganha sozinho, a gente carrega aí um time todo aí por trás. Valeu, irmão! E quando você ganha, você não ganha sozinho. Todo mundo que te ajudou, desde alguém que te ajudou lá no supino na academia, alguém que te ajudou com um suplemento, alguma coisa assim. Valeu, mano. É um agregado de muita coisa aí, porque sozinho a gente não é nada, né? Então, agradecer aí minha família, que sem eles correr comigo não ia ter como. Obrigado aí a Max Titani por apoiar e correr comigo. A todo mundo que fortaleceu. E ao mestre Júlio César Balestrin, não pôde estar presente hoje, mas teve aí comigo, correndo também. Muito obrigado a todos. Isso aqui não é meu, né? É nosso.